A Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Tuverlândia, realizou nesta tarde de sábado o culto da Pedra Fundamental, com a presença do pastor presidente. Foi muito importante, nós ficamos muito felizes por esse grande trabalho que Deus tem prometido aí, essa obra está sendo realizada. Nós ficamos muito felizes porque o pastor Eliseu, possado aqui há 4 anos, está fazendo esse grande trabalho, não somente ele, mas junto com esse ministério, essa igreja, que está tendo um grande progresso. Nós, a sede nossa é em Tuverlândia, né, Goiás, está expandindo esse grande trabalho, muito importante. E nós sabemos que quando Deus está presente, as coisas vão indo muito bem. Estou feliz por todas as autoridades que estão aqui, os vereadores, alguns pastores da cidade de Tumbiara, região, e com essa virtude, essa unidade. E a forma de crescimento, essa pedra fundamental, é uma marca que Deus está presente para abençoar cada dia, cada momento. Foi um culto de muita unção e louvor, adorando ao Senhor. Para mim é um motivo de muita alegria, né, estar aqui juntamente com o pastor Eliseu. A gente tem uma parceria muito grande. E para mim estar adorando a Deus, glorificando a Deus e estar fazendo essa parceria de hoje, mais uma vitória dessa pedra fundamental, para mim é muito importante ver a vitória de um companheiro nessa cidade, porque às vezes não é fácil a luta do dia a dia, a correria. Então é gratificante ver o que está acontecendo aqui hoje. Foi muito bom. Estou alegre mesmo, feliz de ver um companheiro, pastor Eliseu, hoje fazendo essa pedra fundamental aqui na cidade de Buriti Alegre. Lideranças políticas fizeram presente neste momento único para a igreja. É muito importante, Fabiano, que as autoridades políticas estejam presentes nesses eventos religiosos. E para mim é um prazer muito grande estar aqui, nosso amigo, nosso irmão, pastor Eliseu. É uma pessoa de Deus, uma pessoa que Deus levantou aqui na nossa cidade para ajudar os políticos a cuidar da nossa cidade. O trabalho do pastor de evangelizar é importante demais para um povo, porque ele consegue tirar pessoas da rua, consegue salvar drogados, salvar famílias que estão destruídas pelo demônio. Então é muito importante que autoridades, políticos estejam presentes nesses eventos, ajudem a levantar o templo, porque esse templo vai nos ajudar a salvar a população do perigo, do demônio que está em toda a esquina. Então é muito importante que nós estejamos presentes em todos os eventos religiosos. E o pastor Eliseu é meu amigo, eu vi crescer, é um homem de Deus, é sério, é um homem que está trabalhando para o povo, trabalhando para o seu povo, um homem de Deus, que eu acredito demais. Por isso que eu estou aqui presente. Pastor Eliseu, o senhor pode contar comigo sempre, com o vereador Félix. Nós estaremos presentes e Deus vai nos ajudar a ajudar o senhor. Há 4 anos, a obra está na cidade de Buriti Alegre. E o pastor Eliseu nos fala sobre as bênçãos alcançadas. Há 4 anos nós estamos aqui na cidade de Buriti Alegre e podemos dizer, como a palavra de Deus diz, até que o Senhor tem nos ajudado. Hoje foi a nossa pedra fundamental, um trabalho muito grande que nós vamos fazer nessa cidade e eu sei que Deus irá nos abençoar. Quero agradecer pelas autoridades políticas que esteve com a gente aqui hoje e eu sei que as mãos de Deus estão sobre nós e vai ser sucesso e vitória para a vida desta igreja em nome do Senhor Jesus.